de Números, Bamidbar, uma porção Merubarot, uma porção em dose dupla para nós. E nós hoje temos Matot e Masei, dentro das, de uma forma rápida de contemplar o entendimento, tribos e partidas, uma Parashiot complementando a outra. Mas mais importante, que o encerramento do livro de Números, é, por meio dessas duas Parashiot, vai dar continuidade ao problema envolvendo o falso profeta. Ou, como nós temos aprendido, o obreiro da fraude, que carrega consigo uma falsa profecia ou uma fraude por si só. Então, o primeiro ponto é nós conectarmos a Parashá Finéias, porque a resolução do problema não se dá na Parashá Finéias, e sim se dá com Yeshua nos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas. Estou afirmando para vocês que o problema do falso profeta e da falsa profecia não se encerra aqui. Ela vai se encerrar com Yeshua no evangelho de Mateus, Marcos e Lucas, abordando o tema central da Torá, a unicidade de Adonai. Só ali o falso profeta e a falsa profecia, eles vão ser definitivamente julgados. Mas aqui Moisés cumpre o papel dele no tempo dele. Vocês lembram que a Parashá Noa vai dizer assim: Noa foi um homem justo para a sua geração. A luta contra o falso profeta e contra a falsa obra estabelecida por ele, ela é um combate realizado geração após geração. Nós vamos olhar aqui na Parashá, no capítulo 31, Moisés em seu tempo sanando uma questão. A situação ocorre, a Torá denuncia, Moisés age, e Moisés aqui anuncia para nós o caminho para que nós venhamos a julgar o falso profeta e a falsa profecia. Não adianta nós fazermos o serviço pela metade. No Shabat passado nós aprendemos que o falso profeta precisa morrer. Essa é uma premissa da Torá. Ele precisa morrer e a sua obra precisa ser desconstruída. São duas ações. Exatamente. Nós não podemos sanar uma questão e deixar a outra em aberto. Não podemos. Capítulo 31 do Números, na Parashá Matot, verso 1 ao 8, por gentileza. Eu vou ler numa tradução um pouco diferente. Nós vamos ler do verso 1 ao verso 8. Adonai fala a Moshe para dizer: vinga de vingança os filhos de Israel contra os Midiani. Em seguida serás ajuntado a teus povos. Olha só que interessante isso daqui. O texto na Torá, traduzido pela João Ferreira de Almeida, que é a maioria das traduções que a gente usa aqui, diz assim, ó: em seguida serás recolhido ao teu povo, dando um caráter restrito a Moisés de ser pertencente e pai de um só povo. Quando a Torá vai usar no plural a palavra povos, o texto vai dizer: em seguida serás ajuntado a teus povos. Porque Adonai sabia que Moisés inauguraria um tempo onde as nações, judeus e gentios, temendo a mesma palavra de Adonai, se tornaria um só povo. Porém, Moisés aqui é visto como o pai de muitos povos, porque ele é descendente de Abraão. A promessa de Abraão no capítulo 12 é que tu serás uma bênção para todas as famílias sobre a face da gleba. Esta bênção de Abraão, ela se torna plena em Moisés com o cumprimento da outorga da Torá. Por isso ele é ajuntado aos teus povos. Moisés é pai dos judeus, ele é pai de todas as nações gentílicas que se submeterem à Torá. Por isso que ele desce à sepultura junto com seus povos. Aqui é uma faísca daquilo que nós podemos extrair da Torá para entender que Moisés precisa morrer fora da terra de Israel. Ele não poderia penetrar o Jordão para não ser dado a ele o título de um pai sobre a casa de Israel. Mas ele é pai de povos sobre a face da terra. Então ele precisa assumir que a sua sepultura seria no mesmo deserto qual Adonai outorgou a Torá. Isso aqui é uma faísca que a gente pode, num momento futuro, poder falar melhor sobre isso. Moshe fala ao povo para dizer, verso 2, verso 3: equipai,
entre vós homens para a milícia. Eles serão contra Midian para dar a vingança de Adonai contra Midian. Vós vos enviareis a milícia 1000 por ramo. 1000 por ramo. Ele repete aqui, tá? Para todos os ramos de Israel. Entre os milhares de Israel, 1000 por ramo. Engajam-se 12 mil pioneiros na milícia. Olha só que expressão que ele vai usar. 12 mil pioneiros na milícia. Do ponto de vista armamentista e bélico, quando você fala de uma milícia, é um exército organizado que não tem o respeito dos oficiais, mas é usado para missões que o oficial não é apto a fazer. Porque o oficial carrega características sobre ele, que, Ulisses, lá na outra esquina você vai identificar um oficial militar. O miliciano passa debaixo do seu nariz sem você reconhecer a sua habilidade de combater em combate. Então, a luta com o falso profeta não requer oficiais necessariamente, mas homens e mulheres aptos a discernir Torá num nível elevado, mas passar debaixo do nariz daqueles que buscam oficiais, mas não vão encontrar oficiais. Uma das grandes vantagens que uma milícia tem num combate armado é o desprezo de um exército oficial para com ele, porque ele carrega características que podem parecer torná-lo inofensivo a um exército organizado. Prestem atenção. Moshe envia 1000 por ramo à milícia, e ele e Pinhas, filho de Eleazar, o ministrante, à milícia, os objetos do santuário e as trombetas da ovação em sua mão. Aqui está a grande arma da milícia. Você vai para um combate contra o falso profeta, Ulisses. Se você vier com profecias, você vai bater diante de um exército pesado sobre você. Porque vai ser a falsa profecia combatendo com o risco de uma outra falsa profecia. Porque, como bem disse a pastora Sandra aqui no texto, 2 Samuel capítulo 5, Davi, ele vai consultar Adonai para saber se deveria subir. Um exército oficialmente formado tem a tendência de se considerar apto para a guerra em todo o tempo. Uma milícia precisa ter a segurança de Adonai de que ela pode entrar em combate, senão ela é dizimada. Esse era o caso desses 12 mil homens. O André Chorá, que faz um comentário a respeito dessa milícia, dizendo que provavelmente eram homens já na reserva do exército de Israel. Aqueles que já estavam criando uma barriguinha e já não estavam listos com aquele físico pronto do jovem de 18, 21 anos de idade, mas sabia encontrar caminhos para derrotar o falso profeta que o jovem, não experimentado neste tipo de combate, tinha capacidade para fazer. E aí, mais interessante, acontece um fenômeno aqui nesse texto que nós acabamos de ler. Os utensílios sagrados, pelo relato da Torá, pela única vez que a Torá relata, são removidos do Mishkan, do tabernáculo, e levados para um fronte de guerra. Parecendo aquilo que Balaque tentou fazer usando Balaão. Se o meu exército de Moab não consegue dizimar o exército de Israel, eu levo um feiticeiro para o combate. Trazendo para o âmbito de Torá, uma milícia por si só já não era respeitada por um exército. E você leva artifícios místicos que apelam para o sobrenatural diante de incrédulos, é o mesmo que atestar fragilidade bélica para o combate. Entenderam o que eu estou querendo dizer? Eles vão com os instrumentos sagrados do Mishkan para demonstrar uma falsa fragilidade a um exército organizado e testado em combate, que era o exército dos midianitas. Por isso que é cantado para Davi, não suba. Na segunda vez. Na segunda vez. Mas aqui nós precisamos entender que aqui houve exatamente a mesma cadência que Davi em dois tempos realizou. Davi sobe num combate bélico direto. Essa era a ação física de derrotar um exército físico. Mas precisou primeiro ter uma milícia por trás, trabalhando espiritualmente para derrubar Baal Peor. Ali era uma questão de julgar o ídolo e o profeta desse ídolo e a falsa profecia que ele emanava. Então aqui nós temos, igual Davi, o primeiro combate físico e o segundo combate, um combate de cunho divino. Adonai toma a frente da guerra para fazer a guerra. Então aqui está em linha com o que aconteceu hoje aqui na casa. Eu não sabia, fiquei sabendo agora junto com vocês do evento.
Mas o mais interessante aqui que nós precisamos analisar é que essa exceção à regra que foi tirar os instrumentos do tabernáculo vai se tornar a regra para esse tipo de combate. Nós não podemos guardar que na história aconteceu uma vez que os objetos sagrados foram colocados em combate para derrotar o falso profeta. A Torá precisa ser removida da arca toda vez que um combate espiritual se impuser diante de uma assembleia. Porque o falso profeta não se combate com arma física. E nós não sabemos o poder de penetração da falsa profecia em nós que estamos confrontando ela. Seria um orgulho e um risco iminente de derrota nós nos considerarmos totalmente seguros contra uma falsa profecia. E eu vou mostrar para vocês que muitas vezes ela vem travestida de Torá e ela vai nos derrubar. Prestem atenção. O texto continua dizendo que eles militam contra Midian, como Adonai ordenou a Moshe, e matam todos os machos. Houve uma derrota física. Eles matam os reis de Midian com suas vítimas. Olha só. Eles matam os reis de Midian com suas vítimas. Evi, Requém, Sur, Ur, Reba, os cinco reis dos Midiani. Eles matam Bilã, filho de Beor, à boca da espada. Foi com a palavra que Balaão foi destruído, a mesma que ele tentou usar para incitar Midian e Moabe contra Israel. O combate aqui deflagrado, Finéias, o mesmo instrumento, Kol, a mesma voz que nós cantamos aqui quando a Torá estava aberta, é com esta voz que se derruba a falsa profecia e se derrota o falso profeta. Matá-lo fisicamente cabe a Adonai, que a palavra de Adonai não nos permite pegar em armas físicas para derrotar e retirar a vida de ninguém. Mas derrotá-lo espiritualmente é o início da sentença física que virá sobre o falso profeta. Nossa, Leonardo, então isso está muito longe de mim. Não. Quando eu ensino o Torá distorcido para alguém, eu caio na legislação de destruição do falso profeta. Se eu abro a minha boca para testemunhar da Torá de Adonai, eu preciso abri-la com a segurança de que eu estou ensinando Torá com a mesma sacralidade a qual ela foi entregue a Moisés no Monte Sinai há 3.500 anos atrás. Ou se não for, melhor é que nós nos calemos. O texto da Torá deixa claro o padrão divino para julgar o fraudulento e sua fraude. Sendo a sentença de morte do indivíduo e de suas ideias o meio para resolver a questão. Então mata-se o autor e mata-se a obra. Entendam que os opositores de Adonai consideram isso de alto valor, a ponto de, em todo tempo, por meio da ciência por trás da Bíblia, tentar descaracterizar a existência do autor, porque se não houve autor, não houve obra. Moisés, nunca foi provada a existência física de Moisés. A relevância dessa... Notem que temos duas frentes de combate bem estabelecidas, uma física e outra espiritual. A relevância dessa crise deve ser valorizada, a ponto dos utensílios sagrados serem removidos do Mishkan e trazidos para a frente de batalha. Essa legislação de tirar o que é sagrado e colocar diante do fronte de batalha deve ser entendida como o único meio adequado para sanar esse tipo de questão, inclusive nos dias atuais, visto que a morte física do autor da fraude deve anteceder a morte da sua obra. Presta atenção. A morte do autor da fraude precisa anteceder a morte da sua obra. Por que isso? Porque a obra pode permanecer mesmo com ele estando morto, mas ela vai perder força ao longo do tempo. Para não perder força, o fraudulento gera adeptos à fraude, para que a fraude, geração após geração, ela perpetue, porque sozinha ela não é capaz de perpetuar. Por isso morre o autor, morre a sua obra, e o texto vai dizer que morreu junto com os cinco reis de Midian, as suas
vítimas, aqueles que abraçaram a causa fraudulenta e deram continuidade a ela. Moisés vai dizer assim, ó, mata toda a mulher que se deitou com algum dos filhos de Israel. Alegando, pastora, para nós, uma coisa muito simples. Mesmo que elas fossem vítimas, escravas de um regime que tentou ultrajar Israel, elas precisavam morrer. Só se poupou as virgens e as crianças, porque não tiveram suas mãos manchadas pela obra de fraude que carregavam. Isso é uma coisa... Pega o microfone aqui, Lucas, para a pastora, por gentileza. Essa é uma coisa que precisa ficar imprecada na nossa cabeça, para nós não olharmos para dentro de casa e queremos poupar um filho, uma esposa, um neto, um pai ou uma mãe, e manter a fraude perpetuando na história da sua família. Cuidado com isso. O texto que nós lemos agora de manhã, de 2 Samuel capítulo 5, versículo 21, você veja ali que os filisteus deixaram ali os seus ídolos. E Davi e os seus homens os tomaram. Mas a Torá não, a Bíblia aqui não fala, 2 Samuel, o que, que ele fez com eles. Segundo a Torá, no capítulo... Por quê? Por que, que o Davi os tomou? Davi os tomou para destruí-los, varrer a terra da presença deles. E a Torá nos dá subsídio, pastor, para entender que ele destruiu o ídolo, porque é mandamento destruir. Porque é mandamento, o mandamento está em Deuteronômio capítulo 7, a partir do versículo 5 até o versículo 25. Você tem que tomar o ídolo e queimá-lo a fogo. É isso. É isso que nós vamos fazer com esse pequeno objeto que aqui está. Vai ser queimado ao fogo, porque é um ídolo. Ele é o ídolo e é uma falsa doutrina de vida. Exatamente. Que é obra de um homem que fraudou, porque quem desenvolveu isso, fraudou os seus semelhantes, alegando haver uma outra forma de vida a qual a Torá não previu. Então isso é uma obra de fraude. Mesmo após a morte de Balaão e dos demais envolvidos na trama contra Israel, o combate se estendia pelas gerações. Balaão morre, os cinco Midiani, os reis Midiani morrem, mas a obra ainda não. Dando uma conotação mais grave à fraude ideológica do que à própria existência do obreiro dela. A obra é mais prejudicial do que o obreiro da fraude. Abre Josué capítulo 22. Josué capítulo 22. Nós vamos ler alguns versículos, eu vou saltando aqui para a gente poder fazer a leitura. Josué capítulo 22, nós vamos começar do verso 16 ao 18. Aqui estava havendo uma questão envolvendo as duas tribos e meia de Israel que não tinham cruzado o Jordão para habitar, Rubem, Gad e a meia tribo de Manassés, que ao derrotarem os inimigos de Israel em território hebreu, tinham o direito de retornar para além do Jordão, nas campinas de Moabe, ali constituir cidades e ali se estabelecerem. Foi um pacto que eles fizeram com Moisés, com uma contrapartida, que eles fossem à frente do combate para tomar a posse da terra. E assim eles o fizeram. Porém, eles constroem um altar ao Elohim de Israel antes do Jordão. E isso causa uma fúria nas outras 9 tribos e meia que vão buscá-los para tirar a satisfação. Esse é o contexto. Mas presta atenção. Verso 16. Assim diz toda a congregação do Eterno. Que infidelidade é esta que vocês cometeram contra o Elohim de Israel, deixando hoje de seguir o Eterno, edificando um altar próprio para vocês, para se rebelarem contra o Eterno? Será que não nos bastou a iniquidade de Peor, lá ó, de Balaão, de que até hoje ainda não nos purificamos, apesar de ter vindo uma praga sobre a congregação do Eterno, para que hoje vocês deixem de seguir ao Eterno? Se hoje vocês se rebelam contra o Eterno, amanhã ele ficará irado com toda a congregação de Israel. Aqui é uma referência clara à geração que nasce no deserto, que aqui no tempo de Josué já havia envelhecido, e a situação da prostituição espiritual e religiosa ainda não tinha
deixado aquela geração. Olha como um fato provocado por uma fraude causada por um falso profeta ecoa anos depois. Aqui me parece, pastor, que já tinham passado 21 anos, se eu não me engano, no tempo que Josué demora para passar isso aqui. 21 anos, e aquele mal que eles provocaram diante de Adonai ainda trazia marcas sobre eles. Vocês lembram que quando a pastora Sandra na semana passada fez uma releitura da forma como eles morreram, o texto da Torá na João Ferreira de Almeida amacia dizendo que eles foram enforcados de frente para o sol. Não, ao entardecer. A tradução original direto da Torá vai dizer que eles foram empalados de frente para o sol. O empalamento é toda e qualquer ação de introdução de um objeto por via retrógrada no intestino e no reto de um paciente. O que é isso? Introduzir via ânus qualquer objeto físico. Por que eles foram empalados para morrer? Muito provavelmente porque a orgia sexual cometida envolveu práticas entre seres de mesmo gênero, introduzindo em órgãos proibitivos para busca de prazer algo que a Torá abomina. Provavelmente houve, junto com aquelas mulheres midianitas, a indução delas para com eles em relações homoafetivas naquele momento. Aí eles morrem por empalamento. Entendem como é que a Torá é dura e expõe a questão de forma franca? Provavelmente essa má prática sexual ainda não tinha abandonado, pastor, os israelitas naquele tempo. Era uma mancha que aquela geração carregava. Essa é a obra que Balaão, já morto, deixou por herança em meio a um povo que teme Adonai. O cristianismo empala as pessoas há 2000 anos. Eu vou falar logo de encurtando a conversa. O cristianismo leva pessoas à morte por empalamento há 2000 anos, por uma doutrina falsa que destitui de Adonai a sua unicidade. O texto no verso 26 continua dizendo assim: por isso dissemos, vamos edificar um altar não para holocausto nem para sacrifício, mas para que entre nós e vocês e as nossas gerações depois de nós nos sirva de testemunho e possamos servir ao Eterno na presença dele com os nossos holocaustos, os nossos sacrifícios e as nossas ofertas pacíficas. E também para que no futuro os filhos de vocês não digam aos nossos filhos: vocês não têm nada a ver com o Eterno. Por isso dissemos: se no futuro disserem algo assim a nós ou a nossos descendentes, responderemos: vejam o modelo do altar do Eterno que os nossos pais fizeram, não para holocausto nem para sacrifício, mas para testemunho entre nós e vocês. Longe de nós a intenção de nos rebelarmos contra o Eterno e deixarmos hoje de seguir o Eterno, edificando um altar para o holocausto, oferta de cereais ou sacrifício, altar que não é o altar do Eterno, nosso Elohim, que está diante do seu tabernáculo. Os filhos de Gad, os filhos de Ruben, a meia tribo de Manassés, alegam que a construção de um novo altar não tinha por previsão sacrifício a Adonai, porque o Deuteronômio capítulo 15 vai dizer que na terra de Israel só haveria um lugar de adoração, que ainda não havia sido revelado que seria Sião, mas onde estivesse o tabernáculo e a arca de Adonai, ali se sacrificaria ao Eterno de Israel. Então eles fazem uma defesa de que seria, na verdade, um altar para testemunho. Testemunho de um tempo onde Israel não poderia abdicar da Torá. Então, com medo das gerações cometerem a mesma insanidade que a geração deles cometeu, pastor, eles erguem um altar como um memorial, um testemunho contra eles mesmos de que eles não abandonariam. Isso é o mesmo que fazer um voto a Adonai. Presta atenção. Você torna público um voto a Adonai quando você constrói um altar memorial para testemunho. Presta atenção.
Quando a casa coloca um altar de pedras aqui no último Hanukkah, igual colocou, não é porque ali vai se levar animal para sacrifício, mas é para um testemunho de que os filhos desta casa teriam continuidade diante de Adonai, sem se desviar do propósito maior, que é servir a Torá em santidade. Então ele é um memorial contra uma geração que se prostituiu diante de Adonai, mas dizendo que os nossos filhos não tomariam esse caminho. É isso que Israel, pastora, precisa lançar mão como recurso para vencer a falsa profecia que ainda estava sobre eles. Se lida com a coisa no nível o qual precisa ser lidado. Se a palavra veio do falso obreiro, precisa vir uma palavra da Torá para poder combater isso daí. Olha o verso 34. Presta atenção. Os filhos de Rubem, os filhos de Gade, chamaram o altar do Edut, do testemunho, porque disseram, é um testemunho entre nós, de que Adonai é o único Elohim. Eles constroem um altar para testemunho, para que a unicidade de Adonai fosse preservada, que é o princípio maior para que a falsa doutrina não venha corromper uma comunidade que serve Adonai. E Adonai vai mexer neste princípio, nesta casa, em Shabbat. Vocês vão entender à tarde, que eu acho que eu não chego lá agora de manhã. A palavra ed é a raiz da palavra edut, que dá origem a testemunhar ou testemunho. Entenda. Pode ser o verbo, como pode ser o objeto. Você pode ser um testemunho, ou você pode testemunhar de Adonai para alguém. São duas formas que a palavra evoca. Origina-se da palavra Edan, atribuindo o conceito de corrigir, advertir e admoestar. Guardem isso. Testemunhar é o mesmo que admoestar, Ulisses. A palavra, quando agrega o seu sentido pleno, ela tem a ideia de pôr-se de pé para cobrar uma resposta ou uma decisão da parte de alguém em nome do amor. Testemunhar é o mesmo que declarar amor a alguém, mas você se coloca de pé, cobrando uma posição desta pessoa. Aí nós vamos conversar mais à frente um pouco da diferença entre o mandamento do amor e a doutrina do amor. Notem que, passados alguns anos do episódio de Peor, os efeitos negativos ainda assombravam os filhos de Israel sob a vigência sacerdotal de Finéias. No primeiro sinal de perigo relativo à fraude incitada por Balaão, uma guerra foi considerada para sanar a questão. Olha só, quando ouviram falar que um altar estava sendo erguido fora daquilo que eles tinham como concepção, eles levantam uma nação com um exército pronto para amassar a outra parte da nação. Porque eles queriam sanar a questão a qualquer custo, mesmo que isso custasse a existência da tribo de Rubem, de Gade e a meia tribo de Manassés. Esta casa vai sacrificar o que tiver que sacrificar para manter a Torá sendo guardada da forma como ela foi dada a Moisés, mesmo que isso custe vidas que não permaneçam aqui dentro. O perigo da situação envolvia a construção de um altar fora dos padrões definidos pela Torá e num lugar não autorizado. Novamente, o problema da doutrina fraudulenta de Balaão girava em torno do desvio físico e espiritual que poderia ameaçar o povo. Vocês acham que acabou ali em Josué? Abre Oséias capítulo 9. Entre Josué e Oséias, mais de 500 anos, não é isso, Rogério? Me ajuda aí, não é isso? Mais de 500 anos entre Josué e Oséias. Depois o Rogério vai descobrir isso para mim. O Rogério é bom dessa parte cronológica aí. Quem tiver uma Bíblia cronológica. Mas olha só quanto tempo a coisa ainda, pastora, rodou ali no meio de Israel. Para a gente entender que 2000 anos do cristianismo são um tempo bastante palpável para se manter ainda um empalamento religioso de tanto tempo se prolongando. É você ser violado o tempo inteiro. Jesus é Deus. É um empalamento que fazem nas pessoas o tempo inteiro. O tempo inteiro,
e o tempo inteiro. Deus é Pai, Filho e Espírito. Isso é um empalamento que fazem nas pessoas há 2000 anos, sem se constranger com o que estão fazendo com as pessoas. Oséias 9, versículo 7. Você sabe que o profeta Oséias é o profeta que denuncia a prostituição de Israel. Balaão promove uma obra de prostituição física e espiritual. Então, né, está dentro do contexto. A ponto de Oséias se casar com uma prostituta para anunciar isso a Israel. 700 anos. Olha lá, o Rogério confirmou. Pior ainda a situação, né? 700 anos. Chegaram os dias do castigo. Chegaram os dias da retribuição. Israel ficará sabendo. Olha só, o profeta é um tolo e o homem de espírito é um louco por causa da abundância da sua iniquidade, ó Israel, e do seu imenso ódio. Como é que era a situação do profeta aqui nesse tempo? Tendo que dizer que os demais sobre a terra eram fraudulentos e eram loucos. Olha a situação de Oséias. O profeta é sentinela contra Efraim, ao lado de meu Elohim, mas o laço do passarinheiro se encontra em todos os seus caminhos, e inimizade no templo do seu Elohim. Eles se afundaram na corrupção, como nos dias de Gibeá. Foi outra prostituição de Israel, essa denúncia de Gibeá. É aquele caso do levita que viajava de Juízes capítulo 19, e que viu e que os benjamitas de uma cidade querem violá-los, e ali eles dão as filhas virgens e as servas para serem alvo de uma violência sexual de homens que ainda tinham a sua questão sexual mal resolvida ainda. Mas aqui é um outro ponto que não vai dar tempo de abordar hoje. O Eterno se lembrará das suas injustiças e castigará os pecados que eles cometeram. Olha como é que ele descreve Israel. Encontrei Israel como uvas no deserto. Vi os pais de vocês como as primícias da figueira nova. Mas eles foram a quem? Atrás da doutrina de Balaão em Baal-Peor, 700 anos depois. Consagraram-se à vergonhosa prostituição e se tornaram tão abomináveis como aquilo que amaram. Quanto a Efraim, a sua glória voará como... como Balaque, filho de Zippor, a ave. Olha o texto da Torá embutido aqui dentro. Não haverá nascimento, nem gravidez, nem concepção. Ainda que venham a criar seus filhos, eu os privarei deles, para que não fique nenhum sequer. Ai deles, quando deles eu me afastar. 700 anos depois, a situação me parece pior do que 700 anos antes. O profeta denuncia que a prática de Peor continuava assolando Israel e que o obreiro da fraude continuava intermediando a situação para o povo. Vejam que as gerações passam, mas o problema permanece latente no interior dos filhos de Israel. Por que que eu estou fazendo questão de ir devagar, mostrando a vocês que a obra de Balaão foi subsistindo e passando de geração em geração, para que nós não venhamos a ignorar na nossa geração essa situação. Aí nós vamos dar um salto maior ainda. 2 Pedro capítulo 2. Lá na Brit Hadashá, lá depois de Hebreus. 2 Pedro capítulo 2. Nós vamos ler aqui alguns versículos saltando aqui. Yeshua veio, Yeshua ensinou, os discípulos de Yeshua estão batendo igual martelo na cabeça do mesmo prego, pastora. A obra do falso profeta e a falsa profecia. Pedro vai dizer assim no verso 1. Assim como surgiram falsos profetas no meio do povo, também haverá falsos mestres entre vocês. Eles introduzirão heresias destruidoras, chegando a renegar a soberania de Elohim. O que é que significa isso? Shemá Israel vai se tornar renegado em meio àqueles que um dia disseram Shemá Israel, que os resgatou, trazendo sobre si mesmos repentina destruição.
E muitos seguirão as suas práticas libertinas. Está descrevendo a libertinagem religiosa e sexual que Oséias denunciou, que Josué enfrentou e que Balaão instituiu no tempo de Moisés. E por causa deles, o caminho da verdade será difamado. Movidos por avareza, eles explorarão vocês com palavras fictícias. Mas, para eles, a condenação decretada há muito tempo não tarda, e a destruição deles não caiu no esquecimento. Verso 14 agora. Eles têm os olhos cheios de adultério, são insaciáveis no pecado, enganam almas inconstantes e têm coração exercitado na avareza, essa gente maldita. Tendo abandonado o reto caminho, desviaram-se e seguiram pelo caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o pagamento pela justiça. Aqui tem um detalhe interessante. Tendo abandonado o reto caminho. Os falsos mestres e falsos profetas denunciados pelo discípulo de Yeshua são aqueles que nascem fora ou nascem dentro da casa de Adonai. Conhecendo ou desconhecendo Torá. Ele está denunciando que é de dentro de casa alguém que um dia reconheceu Adonai como um e que conheceu o caminho da verdade da Torá e que vai se desviar e matar a muitos com essa questão. Não é o feiticeiro do espiritismo, não é o feiticeiro do candomblé, não é o feiticeiro das religiões hinduístas, não são esses que vão desviar as massas sobre a face da terra. Mas é o que tem Torá na boca, mas abandonou ela no... Passa as páginas em Judas. Outro discípulo de Yeshua. O mesmo Judas do capítulo de João que nós vamos ler daqui a pouquinho. O não Iscariotes. Verso 10 e 11 de Judas. Judas, verso 10. Esses, porém... Quanto a tudo o que não entendem, difamam. E quanto a tudo o que compreendem por instinto natural, a compreensão ela vem de uma forma natural, como animais irracionais, até nestas coisas se corrompem. Ai deles, porque seguiram o mesmo caminho de Caim e, movidos pela ganância, caíram no erro de Balaão e foram destruídos na revolta de Cora. Balaão novamente sendo colocado aqui, pastora, como modelo a ser seguido pelo falso profeta dos tempos atuais. Agora vai no Apocalipse, capítulo 2, por gentileza. Apocalipse é um livro que ninguém pode negar que fala de um tempo atemporal. Ele fala do hoje e fala do amanhã. Quem ficar esperando o Apocalipse com aquela besta dos chifres na cabeça, com sete cabeças e aquela coisa toda fantasiosa que o cristianismo pintou para reconhecer o falso profeta que vai ser o que vai combater o Messias e a sua palavra no final, eu sugiro gastar e investir numa poltrona bem confortável, porque vai cansar de ficar em pé esperando essa besta aparecer. Fique confortável, porque essa besta dos desenhos caricatos do Apocalipse com a visão cristã, ela vai demorar e não vai acontecer. Olha o que, que Apocalipse 2 vai falar no verso 12. Ao anjo da comunidade de Pérgamo, escreva. Estas coisas diz aquele que tem a espada afiada de dois gumes, a mesma espada que matou Balaão, a mesma espada que simboliza a Torá, que corta para a vida e que corta para a morte. Conheço o lugar onde você mora, que é o lugar onde está o trono de Satanás. Olha onde é que estava esse anjo. Sei que você conserva o meu nome e não negou a adesão que tem em mim, mesmo nos dias de Antipas, minha testemunha, meu fiel, que foi morto na cidade de vocês, aí onde Satanás habita. Tenho, porém, contra você algumas coisas. Está falando contra a cidade. Estão aí em seu meio os que sustentam a doutrina de Balaão, o qual ensinava Balaque a armar ciladas diante dos filhos de Israel, para que comessem coisas sacrificadas aos ídolos e praticassem a prostituição. Além disso, estão também aí em seu meio os que seguem a doutrina dos nicolaítas. Portanto, arrependa-se, senão irei até aí,
sem demora, e lutarei contra eles com a espada da minha boca. Palavra de Adonai contra a palavra do falso profeta. Então aqui é um tempo que nós não podemos medir. Quando isso vai acontecer? Hoje. Isso vai acontecer amanhã, e isso vai acontecer diante de todos os tempos contados pela geração que verá o final de todas as coisas acontecerem. Então isso aqui não é para um tempo, para uma comunidade específica, isso é para todo aquele que está sujeito e exposto à falsa doutrina. O livro mais lido e estudado sobre a face da terra é a Bíblia Sagrada. Dele emanam doutrinas que serão combatidas pela boca da espada de Adonai. Porque Torá não é doutrina. Torá é uma revelação sobrenatural da vontade do Criador para com a sua criatura. Tudo que destoa disso daí chama-se doutrina, e Adonai vai vir violentamente contra todas as doutrinas, tanto as cristãs, quanto as judaicas, quanto qualquer outra que usar como base e fundamento a palavra de Adonai. Mesmo em tempos escatológicos, vemos uma predominância do assunto envolvendo o obreiro da fraude e a fraude em si. Notem que o meio para combater essa questão é usando a espada na boca, sendo a única forma de encerrar a questão que perdura por séculos. Assim podemos entender o tamanho do mal com o qual estamos lidando. É necessário que encaremos a falsa doutrina e o seu emissário como uma insígnia no coração humano, fato previamente advertido pela Torá como proibido. Então nós não podemos entender a falsa doutrina como algo que vem e passa. Mas a falsa doutrina tem o poder de se tornar uma insígnia, uma bandeira, uma marca no interior da pessoa que ela carrega por toda a vida. Aonde que a Torá proíbe isso? Levítico capítulo 19, por gentileza. A Torá proíbe, pastora, que eu traga marcas no meu corpo que traduzam uma falsa doutrina que conduz a minha vida. Porque o servidor de Adonai precisa ter a Torá no coração. E a Torá vai dizer que tudo aquilo que você impreca no seu corpo, tanto no âmbito físico quanto no âmbito ideológico, é uma marca proibida que a Torá vai te reprovar por isso daí. Nós vamos abrir aqui, eu tinha separado o Salmo 74, mas acabei não botando porque a coisa se estendeu. Mas está dentro do Salmo que o Eterno nos colocou para orar nessa semana. O Levítico capítulo 19, só o verso 28, eu vou abrir aqui na tradução comum nossa, para nós observarmos uma coisa. Levítico 19, verso 28. Pelos mortos não fareis incisões no vosso corpo, nem fareis marca alguma sobre vós, eu sou Adonai. Olha numa tradução mais fiel à Torá, que vai dizer assim: pelos mortos não dareis golpes na vossa carne, nem fareis marca alguma sobre vós, eu Adonai. Qual é a diferença que tem no peso do que ele fala? Pelos mortos não darei golpes na vossa carne. Então ele restringe que o corpo humano não pode ser vítima de nada daquilo que evoca um Deus que não seja o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Ok? As marcas do Elohim de Jacó são autorizadas sobre o corpo. Eu vou mostrar isso para vocês. Mas não fareis marca alguma sobre vós, sobre o vosso nefesh, sobre a sua essência, sobre aquilo que te forma como alma vivente. Sobre isso não trareis marca. Leonardo, mas o texto aqui parece ser limitado a uma questão de tatuagem ou marcas feitas no corpo por qualquer outra forma de um ferro no corpo, uma tinta no corpo, um brinco no corpo fora de local.
Isso são marcas. A Torá, ela diz que nem essas, nem aquelas que tomam o seu ser para elas. A palavra primeira usada aqui, golpes na carne, aqui o texto usou incisões, é seret no hebraico. Seret traduz-se por cortes ou incisões. Ok. Ela é oriunda da palavra sarat e traz a ideia, pastora, de fatiar ou separar em pedaços, podendo ser entendida como quebra de continuidade. Por que que você não pode fazer isso sobre a pele, Leomar? Porque a pele do homem é um órgão único. Quando você fatia esta pele, você está quebrando a unidade daquilo que te cobre, o maior órgão do corpo, a pele. Por isso vocês vão ver algo. Por isso vocês vão ver alguns levar isso ao extremo e não vão fazer a barba no rosto. Levam isso ao extremo. E eu não estou reprovando isso. Eu só estou dizendo que é uma questão que o indivíduo toma para si, que se ele compreender o âmbito espiritual por trás disso, ele tem grandes benefícios com isso daí. Presta atenção. A palavra misericórdia. Eu não vou correr. Não vou. A palavra marca, usada na parte B do versículo, nem marca alguma sobre vós, é no hebraico kaká. Kaká. Isso significa fazer uma impressão, uma tatuagem ou uma marca em alguém ou em algum lugar. A palavra é derivada de koa. Olha só como que é diferente fazer uma incisão restrita ao plano físico e uma restrição e uma incisão profunda na alma de alguém. Presta atenção. A palavra kaká, ela deriva da palavra koa, que era uma localidade babilônica do passado, descrita em Ezequiel, capítulo 23, 23, quem quiser conferir. Também faz referência à estação do verão, período onde são feitos cortes nos frutos do verão. Então, verão em hebraico é koa. Traz o conceito de algo bem demarcado, bem definido como as estações do ano. E isso é uma falsa doutrina, fazendo uma marca no interior do homem. Pastor, ela é bem definida como primavera, verão, outono e inverno. Nesse sentido, podemos entender que se trata de algo que marca profundamente dentro de um contexto no qual ele é aplicado. Vocês sabem me dizer quando foi que Israel recebeu a punição de 40 anos no deserto? Para Xaxelar, segundo ano do deserto, quando eles trazem o quê como prova da inspeção da terra? Caixos de uva cortados. Ali Israel, aquela geração, pastor, cria uma marca ideológica no seu interior que os impede de adentrar a terra. Se vocês olharem o texto do capítulo 12, 13, vai dizer assim: e era tempo da ceifa das uvas. Ele marca o verão, porque Israel escolheu o momento adequado, bem estabelecido e bem diferenciado, lhes, para dizer não para Adonai. Isso é muito mais do que uma tatuagem, que também não pode fazer não, tá? É muito mais do que uma tatuagem. É muito mais do que um brasão de família queimado no peito. É um conceito profundo que a sua alma vai carregar até a sepultura se você não se livrar dele. E eu também. Abre o profeta Ezequiel falando disso aí. Ezequiel é duro com essa questão. O profeta Ezequiel vai abordar no capítulo 9. Ele abre uma frente contra Israel. Israel estava exilado aqui aonde? Aonde que Ezequiel passou o tempo de profecia dele? Na Babilônia. Como é que é o nome de criar, de onde origina o nome do verbo que significa criar uma marca, uma insígnia na alma do homem? Coa, cidade do período babilônico, da época da Torre de Babel. Olha só de onde vêm esses conceitos. Ezequiel,
capítulo 9, versículo 4. E lhes disse o Eterno, olha só, passa pelo meio da cidade, pelo meio de Jerusalém, e marca com o sinal as testas dos homens que suspiram e gemem por causa de todas as abominações que se cometem no meio dela. É uma marca, Leomar. Ele manda marcar na testa os que estão gemendo e os que estão suspirando por causa das abominações que se cometem no meio da cidade. Uma inspeção vai gerar uma marca. Isso é Ezequiel. Já Paulo, lá em Gálatas, no capítulo 6, não precisa ir lá não, deixa eu adiantar aqui. No verso 17 ele vai dizer assim, desde agora ninguém me importune, porque trago no meu corpo as marcas do Adão e Yeshua. Aqui Paulo se refere ao mesmo âmbito da palavra incisão que nós estamos falando. Paulo era chicoteado, espancado e esbofeteado. Essa é a marca física que os seguidores do Adão precisam carregar. Nós temos que ser, pastora, esbofeteados na cara. Esta é uma marca autorizada. Só que ele vai dizer também que as marcas profundas que o Adão fez no seu interior, essa nós temos que carregar conosco. Porque essa a Torá não proíbe, não. Porque essa marca transforma o homem de dentro para fora. E Yeshua, quando ressurge diante de Tomé, ele precisa dizer aqui, ó, Tomé vai me reconhecer por causa das marcas do meu corpo. Marca de cruz, marca de espancamento, esbofeteamento e chicote que ele carregou. Foi essa marca que fez o Adão ser reconhecido por um discípulo que era incapaz de crer na ressurreição. Mas eu queria ir no Apocalipse, capítulo 19, que a besta tem uma marca também. Tem a marca dela, que não é aquela do chifre com sete cabeças que você e eu fomos ensinados a esperar surgir do mar de enxofre para nós sabermos que é o tempo do Apocalipse. Tem pelo menos 9 citações no Apocalipse que usa a expressão marca. Eu vou ler uma delas, que é o Apocalipse 19:20. Mas a besta foi presa, e com ela foi preso o obreiro da fraude, com os sinais feitos diante da besta. Então o obreiro, a obra e a besta foram todos aprisionados. Seduziu aqueles que receberam a marca da besta e eram os adoradores da sua imagem. Os dois foram lançados vivos dentro do lago do fogo que queima com enxofre. Vocês estão achando que isso aqui é o quê? É aquela loucura cristã do 666 gravado na testa de todo mundo no final dos tempos, que vai ser a marca da besta? Vocês estão achando que o escritor de Apocalipse teve uma revelação divina para falar essa bobagem? Aqui ele está dizendo que tem um falso profeta que acompanha a besta. O que te ensinou Torá desviada dos parâmetros de Yeshua e achou e fez você achar que você estava guardando Torá. Esse vai junto com a besta. Fora dos parâmetros, eu fui claro aqui. Ele é um conhecedor de Torá que te desviou usando a própria Torá. Este aqui é o carregador do sinal e da marca do final dos tempos. Então a marca do final dos tempos é a falsa profecia, é a falsa revelação do conhecimento e entendimento da Torá. Não é essa loucura que se debate aí igual cego em tiroteio, não. Eu não estou dizendo que eu interpretei o Apocalipse para vocês. Eu só estou dizendo que o texto é franco e transparente, dizendo que vai ser uma falsa profecia junto com um falso profeta que vão ser julgados junto com a besta. Então quem faz o serviço não é a besta, é o falso profeta. Eu arrisco a dizer bem baixinho que ele é pior do que a besta. Assim, dentro do contexto de Levítico, que nós lemos agora no capítulo 19, devemos aplicar o mandamento em questão da seguinte forma: não tereis vínculos de carne, nem vínculos doutrinários com o obreiro da fraude e a sua fraude. Se nós pudéssemos fazer uma reinterpretação dentro do contexto que nós estamos falando, do Levítico capítulo 19, 28, seria:
não tereis vínculos de carne e nem doutrinários com o obreiro fraudulento e sua fraude. Não podemos ter vínculos carnais nem ideológicos com pessoas que distorcem a palavra de Adonai e a transformam numa doutrina humana. É por isso que o relacionamento com aqueles que saem desta casa acusando que a casa não tem Torá não pode existir. Se você está na rede social, ou sentando à mesa, ou dividindo um tempo com aqueles que um dia abdicaram desta Torá que é ensinada na casa, você está exposto à obra de fraude e ao fraudulento obreiro. Porque em algum momento de fraqueza ele vai te convencer de que você está sendo ensinado erroneamente da Torá. A pastora está dizendo assim, alto e bom som. É por isso que ele precisa ter nome e ser exposto. Por isso que ele precisa ser exposto. Que quando você vai na própria Parashá, Masei, você vai encontrar ali a questão de Números, capítulo, versículo 51 até o 56, do capítulo 34, acho que é 34, quando ali fala sobre as máscaras. Sim. Deserdai-os. E faça, destrua todas as máscaras. Isso. Tudo aquilo que esgota o outro. Com infidelidade, com coisas escondidas, isso. Com não verdade. Arranca a máscara deles. Isso. E muitas são máscaras de ferro. Expõe-os. Amém. É ali, isso que a Torá está dizendo, Léo. Amém. Então, esse é um papel difícil. Porque ele pode ser um amigo íntimo. Ele pode ser o irmão de sangue. Ele pode ser um filho. Pode ser o papai, a mamãe, o vovô, a vovó. Laços muito íntimos, que segundo a Torá, em Levítico capítulo 19 e 28, eu não posso ter. Eu não posso carregar o brasão de família comigo. Leonardo, mas Israel tinha os brasões das tribos. Mentira. Eu vou mostrar a vocês na Parashá Matot que essa é uma interpretação errônea da Torá. Não é. Presta atenção. Nesse sentido, podemos entender a questão de abertura da Parashá Matot, envolvendo votos e juramentos, conceitos elementares que não são ensinados antes de lermos o relato bíblico sobre a morte de Balaão e dos midianitas envolvidos com o pecado de Beor. Pensa, a Parashá Finéias vai narrar toda a tragédia. Aí tem um hiato para falar de voto de homem, de mulher, de filha e de não sei o quê. E depois vem a narrativa da morte de Balaão. Não parece um hiato despropositado? Para que você vai falar de voto intermediando, Leomar, a conexão entre o início e o fim da história? Abre lá o número 30 para a gente tentar entender isso aí. Números capítulo 30. O início da Parashá Matot. Verso 1 e 2. E aí aqui eu vou deixar o apelo para a gente continuar à tarde, para a gente compreender essa questão aqui. Números 30, versículo 1 e 2 diz assim, falou o Eterno aos cabeças das tribos dos filhos de Israel, dizendo, isto é o que ordenou o Eterno, quando um homem fizer um voto ao Eterno, ou fizer um juramento para se obrigar uma abstinência, não profanará sua palavra, como tudo que saiu da sua boca, assim fará. Aqui nós vamos começar a entender Yeshua aqui. Presta atenção. O texto que nós leríamos na tradução habitual é quando o homem fizer um voto ao Eterno, um juramento impondo restrições a si próprio, não violará a sua palavra, segundo tudo aquilo que sair da sua boca, fará. Aqui o texto está dizendo assim, quando o homem fizer um voto ao Eterno, ou fizer um juramento para se obrigar uma abstinência, abster-se do ídolo, faz parte da legislação de juramentos na Torá, não profanará essa palavra. Você não pode profanar. Quando um dia você disser que só servirá o Deus único de Israel e você profanar, você não pode.
Contudo que saiu de sua boca, assim fará. Ok. Aqui nós temos duas legislações em uma só. Uma é a do voto, outra é a do juramento, que são coisas diferentes. Voto no hebraico é neder. É um voto, é uma promessa. Solene promessa que a pessoa faz em momentos de angústia, desejando o auxílio de Elohim. Ou em momentos de alegria, como uma gratidão por um favor recebido. O voto só pode ser feito nesses dois sentidos. Ou eu estou angustiado, como Jacó estava e fez um voto. Se me deres comida, roupa, uma viagem segura, serás para mim o meu Elohim. Ele estava angustiado. Então ele faz um voto em meio à angústia. Ou ele faz como Ana, que antes de engravidar, já consagra o voto a Adonai. E ali nasce o Nazireu, Samuel. Ela dentro da casa de Adonai, dizendo que se eu gerar, ela já gera com gratidão pela fé. Ela já doa o menino. Ali ela entrega a vida. Como a mãe de Sansão faz da mesma forma. Então ali é o contraponto. Não era uma angústia, mas era uma gratidão a Adonai. Ok, isso é pela obra realizada. Mas o menino não tinha nascido. Ela gerou aquilo pela fé. Isso é adesão. Só que juramento no hebraico não é neder, é issar. Significa abstinência ou vínculo. Presta atenção. Uma espécie de voto negativo, onde a pessoa provoca uma restrição a si mesma, na qual ela deixa de desfrutar de algo lícito. Isso é fazer um juramento. Eu não vou beber álcool. Isso é um juramento. Me é lícito? É, dentro dos limites que a Torá impõe. Mas a pessoa abre mão, motivado por um único sentimento: o amor. Você só jura quando você ama. Eu nunca deixarei Adonai. Isso é um juramento. Não, isso é um voto. Agora, eu deixarei a casa do meu pai e da minha mãe e as suas ideologias para seguir Adonai, isso é um juramento. Porque você abriu mão de algo que te é lícito para declarar amor único ao seu Criador. Vocês entendem a diferença? Eu não posso estar debaixo da doutrina do meu pai e da minha mãe, dentro de casa, caso esses não guardem Torá, e declarar que votarei a minha vida a Adonai. Você entendeu o problema, Ulisses? Você entendeu, pastora? Eu preciso abdicar deste direito da vida familiar para jurar amor a Adonai. Eu preciso perder para jurar. Aí a gente pega a nossa cabeça e dá um... Quantas vezes eu votei a minha vida sem abandonar as ideologias que me aprisionam? Eu votei a minha vida a Adonai, mas eu me sinto cristão. Eu votei minha vida a Adonai, mas eu não consigo deixar de lado o que papai e mamãe me ensinaram que destoa da Torá. Esse voto não tem validade. Porque Adonai espera dos seus amantes um juramento e não um voto. Porque precisa ter uma perda para você ganhar a vida com Adonai. Muito importante. Você se torna um perito, um adestrado para a batalha, um adestrado para selecionar. Quando você faz isso aí que você está falando, esse juramento, você se torna um adestrado, um perito. Porque ele é feito do fundo da alma com muito sofrimento, mas ele é verdadeiro. Agora nós vamos entender Yeshua lá na frente dizendo: não jureis nem pelo céu, nem pela terra, nem por Jerusalém, mas o teu sim seja sim e o teu não seja. É com essa dureza que Yeshua encara isso aqui, a diferença de um voto e a diferença de um juramento. Aí nós vamos ver onde isso estoura à tarde com a questão do falso profeta. Eu vou adiantar o final da história. Só se vence a falsa profecia e o falso profeta jurando a sua vida a Adonai. Se você e eu nascemos num sistema que não era o da Torá na sua excelência, e eu não estou dizendo que a ortodoxia judaica te isenta disso, só estou dizendo que se você não nasceu numa vida de Torá guiada pelo sopro sagrado, com um único rabino te ensinando o caminho da Torá, você e eu precisamos lançar mão de um juramento para não morrermos na falsa profecia e na mão do falso profeta. Shabbat shalom.
Até...